Guess who's back? Still doing this. Vigiando que chega, toma. Olha só. Ô pai, você tá limpinho, rapá.
calçar o pneu aqui. Vai. Caralho, eu parei, filmei olhando pra trás assim, ó. Ah, tava fudido já. Fala, meu amigo. É você mesmo, safado. Jogou terra na cara. Esse lá, mas tem uma que é fechada.